aqui, pessoal, um pouco aqui também. Essa fontezinha aqui, água direto da natureza, né? Da fonte. Muito boa, viu? Top, top, top. E ela passa aqui numa valinha. Passa embaixo dessa estrada aqui, ó. Sai e cai na outra área de vegetal embaixo aqui, ó. Mas tudo coisa natural, hein? E ela vem de cima dessa reserva de mata aqui do alto, ó. Água, coisas natural.